Olá, você amigo internauta da Criativa Online, boa noite. Eu sou Ivanildo Bastos, estou de volta aqui em mais um programa direto da redação na noite desta segunda-feira. Confira alguns dos destaques de hoje. Amargosa, opções em flores naturais. Milagres, caminhão bate de ré em carro que estava trocando lona de freio. Vídeo aqui no programa já já. Locutor de Amargosa denuncia situação do lixão na estrada entre Amargosa e Milagres. Também você acompanha: carro parado em BR quase provoca acidente grave. Incrível, homem carrega animal nas costas e ainda dois veículos. Já já essa imagem também nas curiosidades. Tudo isso e muito mais também, além do tempo e temperatura. E, é claro, o nosso giro de notícias, as principais notícias do portal criativoonline.com.br. Tudo isso e muito mais aqui no programa direto da redação, que começa a partir de agora. Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. Olá, você amigo internauta da Criativa Online, boa noite. Eu sou Ivanildo Bastos, estou de volta aqui em mais um programa direto da redação na noite dessa segunda-feira, hoje 16 de setembro de 2019. Obrigado por você estar sempre aí nos acompanhando, obrigado por estar entrando agora nos acompanhando também. Participe sempre através das nossas redes sociais. 75988671415, 75982551231. Esse é o nosso WhatsApp, dois telefones de WhatsApp para você contactar conosco. Também Facebook, Instagram, YouTube e Twitter são as nossas redes sociais que você pode estar sempre interagindo conosco. Afinal de contas, o espaço das redes sociais e o contato direto entre internauta e criativa está sempre à sua inteira disposição, tá bom? Não só o nosso programa direto da redação, mas o portal Criativo Online está sempre à tua disposição. São mandadas as informações, as denúncias, as críticas construtivas. Nós estaremos sempre aqui à tua inteira disposição, tá bom? Como é que está o seu município aí, amigo internauta? Informe pra gente. A Criativa quer saber. Então mande todas as informações do seu município pra gente. Alguma denúncia que ocorrer. Alguma notícia esporádica no dia de hoje. Pode mandar pra gente. O espaço é seu, tá certo? A Criativa pertence a você. Claro que as coisas feitas sempre de forma responsável. A gente recebe com todo carinho e com todo prazer. Eu quero dar uma dica para você que está acompanhando aí na região de Amargosa. Uma opção para você que quer flores naturais, você encontra na Floricultura Florescer em Amargosa. É no centro da cidade, próximo à Praça do Cristo, a Praça Iraci Silva. Flores naturais você encontra na Floricultura Florescer em Amargosa. Olha que coisa linda! Diversas espécies de flores você acompanha sempre. Você encontra sempre às quintas-feiras, sextas e sábados na Floricultura Florescer no centro de Amargosa. Portanto, você pode conferir, tá bom? Então, é uma ótima opção para você de toda a região, tá bom? A gente vai agora passar umas imagens de um caminhão que bateu de ré em outro carro, um carro que estava trocando a lona do freio e quase uma pessoa morria. Essas imagens foram registradas por um internauta e a gente passa aqui também no programa direto da redação agora. Meu amigo, Milagres, aqui em Milagres, 1620 parou para trocar a lona e tudo, é brincadeira? O cara parou do lado lá para dormir de noite, foi sair de manhã, deu uma ré e encostou no carro, estava trocando lona. Quase mata o rapaz. Situação é essa aí. Se não é os pneus que sustenta aqui, o rapaz tinha morrido, estava embaixo do carro.
Dá pra você entender uma coisa dessa? Desacerto, hein, amigo? Rapaz, eu tô aqui besta. Graças a Deus não morreu ninguém. Graças isso agora aí. Hã? Foi agora aí? Não sei. Ah. Meia hora. Meia hora? Quer dizer, o carro no macaco aí. Eita, meu. O carro no macaco, tendência é cair, né? Agora empenou manga de eixo. Empenou tudo. Tem que tirar uma depois da outra. Hein? Pode tirar duas pra dentro lá com atenção. Não, não pode. Nem até por segurança. Tirar duas rodas ao mesmo tempo. Pode fazer. Ei, tirar uma, ele não caía. Desse carro tô seu, todinho. Tô seu. Milagre na cidade de Milagres. Por pouco, esse mecânico que estava trocando a lona de freio morria porque um caminhão de ré bateu nesse veículo que estava passando por manutenção, caía em cima do mecânico e seria uma tragédia. Felizmente, nada aconteceu de grave, apenas com os veículos. A gente vai trazer aqui outra informação agora de Amargosa, porque o locutor Adenir Soares fez uma denúncia com relação à situação do lixão de Amargosa. Na BA 540, aliás, BA 046, que liga os municípios de Amargosa a Milagres. Mas dentro do perímetro do município de Amargosa há o lixão e está com a situação decadente. O locutor fez uma denúncia, inclusive, relatando que um motorista passava pelo local e acabou matando um animal, né? Vários urubus ficam soltos naquela intermediação por conta do mau cheiro e muito lixo, e a gente vai passar essa reivindicação agora também no programa Direto da Redação. Amigos, olá minhas amigas. Isso aqui ao fundo não é nenhum cenário cinematográfico, isso aqui não tem nada a ver com Hollywood. Isso é a realidade de uma cidade que tem um título da cidade top. Nada contra o excelentíssimo senhor prefeito, mas um pouco de revolta com relação à Câmara de Vereadores, que já deveria ter aprovado ou deveria ter tomado algumas providências com relação ao aterro sanitário da nossa cidade. Isso é inadmissível. A gente tem que conviver isso na margem da rodovia que liga Amargosa a Milagres, esse lixão a céu aberto. E o meu relato é de tristeza, porque um amigo meu hoje teve a infelicidade de atropelar mais um animal. Eu vou compartilhar aí embaixo algumas imagens e vocês vão ver animais mortos aqui na rodovia. O cara descapeta, que pena do cachorro. E que pena também do meu bolso, que vou ter que arcar com um radiador novo. Atropelei um animal em virtude de um lixão às margens de uma rodovia de uma cidade tão maravilhosa como Amargosa. Senhores vereadores, excelentíssimo senhor prefeito, bora acabar com esse lixão, porque estamos no inverno. Imagine quando chegar o verão, que essa fundunça, esse mau cheiro, que isso aqui não é boticário, esse mau cheiro vai atrair ainda mais animais, mais urubu. Câmara de Vereadores, meus excelentíssimos colegas, acorda! Tá aí feito a reivindicação. A Denis Soares, que é conhecido também como Capeta, é um locutor bastante descontraído, mas nas horas sérias ele faz a denúncia de forma diferenciada, né? Foge do normal. Vamos agora passar outro vídeo aqui, numa BR aqui no Brasil. Por pouco, um carro parado não provocou acidente. Olha as imagens, esse carro branco aí, olha. Olha, no meio da pista, o caminhão virou. E o carro ainda atravessando ali. E outro caminhão quase batendo. Olha que imagem impressionante. O caminhão da frente virou. Mas felizmente nada muito grave. Olha que imagem registrada por câmeras de segurança. É isso aí. Muito cuidado ao dirigir, inclusive nesse período chuvoso em que a pista está bastante escorregadia. Vou trazer outra dica para você de Amargosa. Sala comercial para aluguel acima da Riviera, primeiro andar, no centro da cidade. Você que está interessado em alugar uma casa, uma sala comercial no centro de Amargosa,
amplo espaço acima da loja Riviera, primeiro andar. Então procure aí através do telefone 753634-1608. Uma ótima opção para você que queira uma sala comercial para qualquer área do comércio. Tá bom? Então a dica está dada, então aproveite. Telefone 3634-1608. E a gente segue aqui agora com as nossas curiosidades. Mais uma curiosidade, o que, que está rolando na rede aqui no programa Direto da Redação. O nosso quadro Curiosidades, a gente vai trazer uma curiosidade bem bacana aqui, olha. Um homem carrega animal, isso é incrível, hein? Carrega animal nas costas e carros em fila juntos. Incrível, vamos ver aqui essa imagem também, tá rolando na rede. Ei, imagina ele aqui. Ei! Impressionante essa imagem, muito forte esse homem. Vamos agora ao nosso giro de notícias. O que, é que está rolando no portal criativoonline.com.br no dia de hoje, no final de semana? Vamos acompanhar. Giro de notícias no portal criativoonline.com.br. Jovem cai de motocicleta em Aliso Medrado, socorrido em estado grave. No domingo, vice-prefeito Elísio Medrado participa do 7º encontro da UPB. Também conceito de entidade familiar deve prever união homoafetiva, diz Superior Tribunal Federal. Supremo, homem é preso com drogas na Muquiba, em São Miguel das Matas. Também lei irá proibir o uso de canudos plásticos na cidade de Salvador. Modelo digital influencer de Amargosa lança manual para redação. Mulher tem moto tomada de assalto em Campo Grande. Santa Terezinha, no Piemonte do Paraguaçu. Motorista que estava desaparecido foi encontrado morto no município de Laje. Exposição fotográfica de Edson Andrade, o fotógrafo, é sucesso em Amargosa. Ordem Demolei realizou o projeto de Olho no Futuro, também na cidade de Amargosa. Cavalo arremessa cavaleiro e morre eletrocutado por fio solto de poste em Santo Antônio. Queda de processos trabalhistas e novas relações com trabalhadores. Colunas, veja. Morre em São Paulo neste domingo o cantor Roberto Leal, da música Roda, Roda Vira. Ele foi inseparado hoje, hein? Comer alimentos com uso amplo de pesticidas pode reduzir quase 20% a chance de mulheres engravidarem. Prefeitura de São Miguel realiza curso de manicure na comunidade da Muquiba. Jovem cai de motocicleta em Aliso Medrado e é socorrido em estado grave. Esse é o nosso giro de notícias no portal criativoonline.com.br. Acesse o nosso portal Criativa. Um mundo de informações para você sempre. criativoonline.com.br. Amigo internauta, há 16 anos, a força da comunicação na internet. Tá bom? Então acesse aí, aproveite. Fique antenado sobre as informações das regiões da Bahia, do Brasil e do mundo. Tá bom?
Vamos agora ao nosso tempo e temperatura. Como é que vai ficar o tempo amanhã, terça-feira, nas regiões da Bahia e também na região Nordeste? Tempo para toda a região, Milagres, 18 a mínima e 27 a máxima, tempo nublado amanhã. Santa Inês, 18 a mínima, 27 a máxima, chuvas isoladas. Também São Miguel das Matas, 19 a mínima, 28 a máxima, chuvas isoladas também. Vitória da Conquista, 13 a mínima, 28 a máxima, tempo nublado amanhã em Vitória da Conquista. Também Amargosa, 19 a mínima, 27 a máxima, chuvas isoladas. Brejões, 17 a mínima, 26 a máxima, tempo nublado amanhã em Brejões. É o nosso tempo e temperatura. Vamos acompanhar agora o tempo para toda a região Nordeste. O ar seco ainda vai cobrir toda a região nordeste do país nesta terça-feira. Os ventos que sopram no mar vão deixar a chuva frequente desde João Pessoa até a região de Maceió. Já em Natal, Aracaju e Salvador, a chuva acontece apenas de forma passageira. Em todas as outras áreas do nordeste, o dia vai ser de muito sol e calor e os níveis de umidade relativa do ar podem ficar abaixo dos 12% nas horas mais quentes do dia sobre áreas do oeste do estado da Bahia, o que já caracteriza a situação de emergência. Por isso, se você está nesses locais, lembre-se sempre de se manter hidratado, evite ficar exposto ao sol e sempre que possível tente umidificar o ar. Falando das temperaturas, a mínima prevista em Salvador é de 23, máxima de 27 graus e em Teresina mínima de 23 e máxima de 38 graus. Olá, você amigo internauta da Criativa Online, estamos agora no momento das redes sociais, você que está nos acompanhando em todo canto aí da região, obrigado pela tua audiência, obrigado por estar sempre nos dando o prazer de estar levando sempre a melhor comunicação para você, amigo internauta, obrigado, hein? Obrigado. Um obrigado aí ao nosso amigo Wilson de Elisa Medrado, está nos acompanhando. Boa noite, meu amigo. A Deise também de Salvador está nos acompanhando, obrigado. Boa noite, a Neia de Vazeiro também está nos acompanhando, obrigado. Ah, o nosso amigo Antônio Cerqueira de Amargosa também nos acompanhando, obrigado, amigo, também nos acompanhando. José Newton sempre nos acompanhando de Feira de Santana. Boa noite, meu amigo. Ah, também o Edivaldo Bittencourt, lá de Brejões, né? O Edivaldo aqui nos acompanhando também. Obrigado, meu amigo. Obrigado sempre nos dando prazer à audiência, tá certo? O Elenildo de Laje nos acompanhando também. O Matheus de Elísio Medrado, obrigado por estarem nos acompanhando. O Flávio de Amargosa também nos acompanhando. O Paulo de São Miguel também está nos acompanhando, obrigada pela audiência, sempre aí pelo WhatsApp, deixando ok aqui que está nos acompanhando. A Simone de Salvador, também a Simone nos acompanhando. A Núbia de Mutuípe nos acompanhando também. Obrigado, hein? Obrigado, Paulo. Outro Paulo, o Paulo de São Miguel também. Obrigado a todos que estão nos dando prazer de audiência sempre, tá certo? Obrigado a todos vocês. A Nádia também nos acompanhando de São Miguel. Nádia Frois, Gilson da Saúde também nos acompanhando. Obrigado a todos que estão nos dando prazer e audiência na noite de hoje. Hoje, 16 de setembro de 2019. Obrigado, tem gente aqui deixando o recadinho ainda. Também aqui, a Neia também participando, perguntando onde é o ponto comercial, né? É lá na praça, na próxima sinaleira, aquele ponto comercial de Amargosa, né? Acima da loja Riviera. Então, o contato aí, você pode estar contactando com a loja Riviera, a Neia, aqui perguntando, tá bom? Então, tá beleza. A gente vai seguindo o nosso programa. Tô aqui no Riacho da Lama, Laje, também acompanhando o Binho Rodrigues. Obrigado, meu amigo. Boa noite.
Obrigado a todos aí nos acompanhando, acompanhando o programa Direto da Redação e nos dando prazer à audiência, é claro. Vamos agora à nossa mensagem do dia. Sempre uma mensagem especial para você, para mim, para todos nós. Mensagem de reflexão, mensagem que preenche o nosso ego. Afinal de contas, a gente precisa refletir cada vez mais sobre nossa vida, não é mesmo? E, de uma forma geral, as mensagens fazem com que a gente melhore no dia a dia, não é? Vamos acompanhar. Não desista de lutar. Lute com as forças de Deus. Como é bom ser amado e acolhido por onde andamos. Deus te convida a semear a semente do amor. É preciso destruir a corrente do mal. Unido a Deus, você pode vencer. Não se deixe vencer pelas experiências negativas vividas. Semeando a verdadeira semente do amor, você colherá amor. Deus é a fonte desse amor que cura e liberta o seu coração e de todos aqueles que no seu caminho aparecerão. Não dá mais para se enganar com coisas do mundo, com tantos falsos amores interesseiros que muitas vezes te roubou a saúde física e espiritual. Sinta-se agraciado porque Deus está com você e quer curar o seu coração. A mensagem bacana de Manuel Guzmão, sempre trazendo uma reflexão positiva para a nossa vida. Obrigado. Um abraço ao Adenir Soares, nos acompanhando aqui. O locutor Rádio Amargosa sempre deixando sua contribuição e também participando. Ele fez a denúncia com relação ao lixão de Amargosa, né? E a gente passou aqui. A denúncia foi exposta para toda a população de Amargosa e região. Obrigado, Denir. Forte abraço, meu amigo. Locutor e animador, né? De mão cheia. Abraço, meu amigo. A gente vai encerrando o nosso programa de hoje. Você que está nos acompanhando sempre, obrigado pela audiência. Obrigado por você estar nos acompanhando na noite de hoje. Obrigado por você estar nos acompanhando todos os dias através do portal criativoonline.com.br, através das nossas lives durante a semana. Magno Bastos sempre trazendo a sua live, fazendo o resumo do portal Criativo Online durante a semana aqui na redação da Criativa. E também o Iago Lázaro trazendo notícias do esporte e do entretenimento. O programa Direto da Redação de volta na próxima sexta-feira. Enquanto isso, a gente vai continuando aqui, levando a melhor informação para você no portal Criativo Online. O portal é esse aqui, ó, criativoonline.com.br. Um mundo de informações para você. E é claro, em algumas oportunidades, levando flashes, lives de qualquer lugar da região da Bahia, tá bom? Esse é o nosso portal criativoonline.com.br, inclusive chegando mais perto de você com as nossas redes sociais. Obrigado pela audiência, que Deus te abençoe, te dê uma semana de muita paz, de muita tranquilidade, uma noite de muita paz, de muito amor, de muita união, e que a gente possa reconhecer o valor que o outro tem para a nossa vida. Tanto os familiares quanto amigos e as pessoas importantes para a nossa vida, a gente precisa reconhecer sempre que todos são importantes para a nossa vida, todos. Mas Deus sempre tem que estar em primeiro lugar, tá bom? Deus Pai, Criador, o Ser Maior, Criador de todas as coisas. Obrigado, boa noite e até sexta-feira em mais um programa Direto da Redação. Um abraço, estamos sempre aqui. Boa noite, amigo internauta. Até mais.